Mais atrás, pintou a chance no cruzamento, Lúcio Flávio levantou, louco, Abreu de cabeça! Pode empatar o Botafogo. Louco Abreu, bateu, é gol. Gol do Botafogo. Louco Abreu, um empate heróico da equipe da Estrela Solitária. Louco Abreu sai vibrando, sai gritando, cumprimenta o Joel Santana. O empate que parecia improvável, mas o Botafogo na raça consegue empatar. Veja aí a cobrança do Louco Abreu. O Fluminense está jogando em volta redonda, Herrera recebe na direita, vai para o fundo, cruzamento, Louco Abreu! Gol! São Paulo, na realidade, o São Paulo não está conseguindo atacar por nenhum lado, né? Olha aí, pega. Sobrou a bola para o Caio, tem a chance do gol. O Rogério, Louco Abreu! Gol! Louco Abreu do Botafogo!
tenta bater. A sobra é do Botafogo. Logo Abreu, um desvio. Gol! Do Botafogo! Tocou mais atrás, recebeu. Arévalo arrumou. Linda bola, Louco Abreu bateu. Na área, Louco Abreu! Gol! Do Botafogo! Louco Abreu, camisa 13! Ele é cumprimentado, é saudado. O Michael Suel dá um abraço no Elkson. Aí o Lucas, chegando ali pelo lado direito, de calcanhar, é o que sobrou a bola, Michael Suel para trás, olha o Louco! Cruzou pro Abreu! Gol!